Olá, hoje nós vamos começar a falar um pouco sobre probióticos, alimentos probióticos. Então, probiótico é uma palavra originada do grego que quer dizer um alimento ou um suplemento rico em bactérias vivas e que de alguma forma especial ela vai fazer bem para o seu organismo. Então, dentre os probióticos, nós temos o probiótico que nós compramos na farmácia. Existem várias marcas e aqui diz que tem 12 bilhões. São 12 bilhões de indivíduos, não são 12 bilhões de espécies diferentes. Aqui pode ter quatro, cinco espécies diferentes de que no caso são todos lactobacilos. Agora, temos também o probiótico, o principal probiótico que nós conhecemos é o kefir. Kefir de leite, que nós cultivamos no leite, e o kefir de água, que nós cultivamos na água açucarada. Esse daqui está no açúcar mascavo. Os estudos recentes têm mostrado que quando é administrado um probiótico comprado, várias espécies com 12 bilhões, 15 bilhões, o máximo que eu vi foi 50 bilhões. E a pessoa toma esse remédio, não é remédio, é um suplemento, mas o organismo não consegue reter todas essas bactérias. E a melhor forma é incluir na alimentação, no caso, o leite fermentado pelo kefir, ou os alimentos fermentados naturalmente. Nem todos os fermentados têm bactérias vivas, mas quando, por exemplo, o vinagre de maçã, ele é, se não for pasteurizado, ele contém bactérias vivas. A pasteurização é o aquecimento do vinagre a 70 graus. E aí, então, o bacilo, que faz a fermentação ácido acética, ela vai ser morta. Então, não vai continuar a fermentação. Ela para a fermentação. Nós vamos falar um pouco sobre o kefir de leite. Eu não quero falar muito a teoria. Aos poucos, eu vou falando sobre os benefícios. E sempre eu quero mostrar algo prático, para que não fique um vídeo muito maçante. E hoje então quero falar do kefir, principalmente o kefir de leite, que ele é muito rico em lactobacilos, várias variedades de lactobacilos. Quando nós compramos o iogurte no supermercado, elas são uma espécie isolada. Você ouve na propaganda na televisão que contém lactobacillus casei Shirota, né? Você já está deduzindo o que é. Então tem uma espécie de lactobacilo. Aqui não, aqui é uma cultura de bactérias que vivem simbioticamente e que vai quando, o que que é simbioticamente? Quando nós entre as bactérias em si vivem simbioticamente, mas quando nós ingerimos esse leite e ele vai para o nosso trato intestinal, ele vai nos fazer bem e ele vai também sobreviver se alimentando do que eu tenho aqui, do que eu comi. Então, quando um beneficia o outro, isso nós falamos que é uma relação simbiótica. E todas essas culturas, no caso, o kefir de água, o kefir de leite, temos o caso do kombucha, que não vou falar hoje, mas vou falar num outro dia. Eles também são bactérias e leveduras que são uma cultura simbiótica. Qual o benefício desse lactobacilo, da cultura aqui, dos bacilos do bem? Antes nós falávamos que era flora intestinal, nós temos uma flora intestinal. Aí depois mudou a terminologia para microbiota, mas a forma mais atual agora é microbioma, porque a partir
do estudo, do progresso do estudo do DNA, do mapeamento do DNA, foi estudado muito a respeito dessas bactérias que fazem parte do nosso organismo, que nós naturalmente temos. Nós temos desde o nascimento, quando a criança passa pelo canal do parto, ela já recebe as bactérias que a própria mãe tem. E aí começa principalmente os lactobacilos. E no próprio leite, quando é amamentado, o leite materno, ele tem vários lactobacilos que vai colonizar o intestino da criança. E assim nós devemos ter cerca de 100 trilhões de bactérias no nosso organismo. Há autores que falam até em 400 trilhões de bactérias. Isso significa que para uma bactéria, uma célula sua, do seu corpo, que você chama de seu, existem mais 9 dessas outras bactérias que não fazem parte do seu corpo, mas que vivem com você e que é necessário ter. E quando nós não temos essa quantidade, a variedade de bactérias que precisamos, quando há o desbalanço, diminui a variedade e diminui a quantidade, aí começam as doenças, vários tipos de doenças. E foi estudado que as consideradas doenças do século XXI, que nós podemos citar algumas doenças do século XXI. Nós temos, no caso, o autismo, a obesidade, doenças intestinais, várias doenças intestinais, síndrome do intestino irritado, várias doenças intestinais. Temos também aquela doença, a infecção que acontece no estômago, que é a H. pylori, né, muito comum, diabetes, doença do fígado gorduroso, doenças autoimunes em geral, que nós temos ouvido muito falar nesse último século, que antes não se falava, não se conhecia, né? Alergias, câncer, doenças obsessivo-compulsivas. Então, aqui nós vimos que não são só doenças físicas, mas psicológicas, psíquicas também, a depressão. Então, já se, através do estudo, já chegaram à conclusão que essas enfermidades e várias outras, né, também não são só essas, são devido a esse desbalanço dos micro-organismos que vivem em nós. Então, daí a importância de nos alimentarmos com alimentos probióticos. Então, eu quero começar mostrando aqui o kefir de leite. Ele é muito rico em bactérias vivas. E ele se localiza aqui em cima. Ele já está. Ele afundou. Então nós vamos coar. Depois eu pego e mostro. Ali. Tem vários aspectos. Eu já vi kefir bem granuloso e esse que eu tenho, ele é bem, é uma bolota só. Vamos peneirar. É uma bolotinha borrachuda, ela cresce como se fosse uma couve-flor. Olha, eu vou pôr aqui nesse prato para poder ver. Antes eu vou passar aqui, que eu vou pôr aqui, eu vou pôr o leite para dar uma limpada nesse leite que ele tem, para poder mostrar melhor. Ela não deve ser lavada na água, só no caso assim, quando passou um leite nele. Aqui. Essa porção é o suficiente para fermentar até 1 litro de leite. Vai fermentar bem. A gente coloca então aqui e colocamos o leite, um leite fresco,
de boa qualidade, de preferência tipo A, B, no caso pode até ser o C, ou no caso de não ter, numa hora, você pode usar o de caixinha também, não tem problema. É, mas que não seja um hábito sempre fazer com o leite de caixinha. E aqui nós vamos deixar fermentando, deixar um dia, mas em lugares clima quente, em 6, 7 horas ela já solidifica, já você vê que coalhou o leite. Aí quando você vê que ele coalhou, você já pode fechar e pode pôr na geladeira até completar 24 horas. Aí nesse período você pode, a tampa não é dela, isso. Pode pôr um pano. Mas quando vai pôr a geladeira, é melhor colocar a tampa mesmo que feche. É melhor mesmo é deixar mais 24 horas dentro da geladeira. Nesse período, ela vai sofrer ação das leveduras e vai gerar a presença de CO2 e também as vitaminas do complexo B. Elas são geradas aqui sob a ação de leveduras e das bactérias. Então, esse leite é muito rico, em cálcio, ferro, zinco. O leite fermentado, ele vai atuar no nosso intestino, regulando o nosso intestino. Para a pessoa que tem problema de obstipação, ao consumir esses probióticos, vai ter a melhora desse sintoma aí de obstipação. E quem tem intestino solto demais também vai regular. Ah, ele melhora o nosso sistema imune e pode principalmente melhorar a imunidade com relação a infecções das vias aéreas. Então melhora bastante de não ficar pegando muita gripe e infecções assim, do trato respiratório. Ele também melhora quem tem baixa imunidade e tem candidíase recorrente, tenha também infecção urinária, melhora também com isso. E melhora com relação a doenças cardiovasculares. Quem tem colesterol alto, deve ser sempre usado leite integral. E mesmo assim, esse leite, quando fermentado, ele altera, já sofre a hidrólise e o leite já não é mais gorduroso. Quando você vai consumir, você já percebe que não tem nada você não sente nada de gordura nela. E ela vai fazer bem para quem tem colesterol, problema de colesterol também. Diabetes, né? Melhora essa questão da resistência insulínica. E vamos falar hoje também a respeito do kefir de água. O kefir de água, ele é um pouco diferente do kefir de leite. Ele não é o mesmo kefir e a versão água, não é. São coisas distintas, mas por causa da aparência, foi dado o nome de kefir de água, com o nome kefir. Mas ela é essencialmente lactobacilos e um pouco de leveduras também. E elas são grãos, elas não são como se fosse uma couve-flor, não é aquele aspecto. Eu vou coar aqui para vocês verem. O kefir de água, melhor, o kefir de leite, o leite tem lactose e essa informação é fundamental, quase que eu ia esquecendo. Na fermentação, ela consome a lactose, quase que totalmente, não totalmente, mas a níveis bem baixos para que a maioria das pessoas que são intolerantes à lactose possa consumir. E o kefir de água também. Então, ele é indicado para quem tem essa intolerância. Mas depois de consumir por um tempo, melhora
a sua intolerância. E aí você pode começar aos poucos, introduzindo o kefir de leite na sua alimentação. Então aqui eu vou coar. E passou todos os grãos. Eu vou tirar um pouco desses grãos para mostrar. Aqui está. E esse líquido agora eu vou guardar no, na geladeira. E nós sempre usamos esse kefir de água, colocamos no suco verde de manhã, quando nós tomamos o suco verde todos os dias, a gente coloca esse kefir de água. E agora então esse daqui, os grãos, ela vai para a próxima fermentação, que nós vamos preparar da seguinte forma. Aqui eu tenho mais ou menos uma colher de sopa desses grãos, é suficiente para fermentar meio litro do kefir de água. Vou colocar aqui. Eu vou preparar no mesmo vidro. Não tem necessidade de trocar todas as vezes. Quanto à higienização dos vidros que nós usamos, não tem nada assim de tão especial. Deve ser bem lavado com água e sabão. Não precisa usar o termo, muitos dizem esterilizar os vidros, mas não há necessidade de fazer a esterilização, porque eu entendo que essa palavra esterilização é quando a gente coloca na autoclave ou numa estufa a altas temperaturas e zerar o número de leveduras, qualquer bactéria que possa existir. Não há essa necessidade tão rigorosa, basta estar bem lavadinho, limpo. Quem tem água quente na torneira, lava com água quente, quem não tem, lava com água fria. E não use muito detergente. Aqui em casa nós usamos a solução de bicarbonato, vinagre e um pouquinho de detergente neutro. E usamos lavar assim. É o suficiente. Deixe secar ao ar ambiente. Não seque com pano de prato, porque pode correr o risco de pano de prato nem estar tão limpo assim, tá? Aqui estão os grãos. Vou colocar aqui. E ela vai fermentar aqui por um dia. Tá ok? Então está aí. Bem, por hoje é só. Até o próximo vídeo.